Galera, aqui quem está falando é o Skelly Gamer e hoje eu estou aqui para gravar um vídeo para mostrar para vocês uma invenção do Vinícius 13. Vinícius 13. Bom, é como é mesmo? Lareira automática 2.0. Bom, olha, é bem facinho de fazer, gente. Eu lembrei, é fácil. Olha aqui como é que é o sistema, é um pouquinho difícil, mas é facinho. Olha aqui, ó, gente. Tá aqui, ó. Olha. Acendeu a lareira. E pra você apagar você puxa a alavanca 2 vezes. O meu tá bugado aqui, ó. Aí, foi. Bom, eu vou mostrar como é que se faz, né? Você vai quebrar 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Você vem aqui. 1, 2, 3, 4. Bom, fica assim, olha. Baixa aí. Tô tentando gravar. Bom, aí. Bom, olha. Gente, olha como é que tá ficando um bagulho doido. Aqui você coloca pistão. Calma, deixa eu ver aqui como é que... Mesmo que é difícil. Colocou na direct. Gente, vocês têm que pegar isso tudo que tá na minha mão, né, pra fazer. Eu vi no Vinícius 13. Aí você vem aqui, aqui. É só apoio pro ejetor. Olha como é que tá ficando, gente. Oh. Cai, desgraça. Bom. Deixa eu lembrar aqui. Lembrei. Você pega os tijolos. Você faz isso que eu tô fazendo, gente, para ficar bonito. 1, 2, 3. Aqui, ó, 3 de largura. Você vem aqui. Aqui, quebra aqui. Oh, droga. Gente, tá difícil, mano. É difícil de fazer. Você coloca aqui a redstone. Deixa eu ver ali aqui o sisteminha, né? Que é meio complicado de fazer. Olha. Aqui. Lembrei a redstone, a tocha aqui. Eu tô com... Gente, o Minecraft tá diferente porque eu baixei o Minecraft modificado com shaders e Fightful. Aqui tá aqui a redstone. Entendi. Aqui, veio aqui. A tocha. Redstone, cadê a redstone aqui? Que você quebra aqui, coloca pistão, coloca uma pedra. Oh, droga. Coloca aqui, coloca a pedra. Eu vou ver ali rapidinho, que é difícil, gente, é bem difícil fazer. Depois eu coloco isso. Aqui. Coloco um repetidor de 2 de delay. Nível 2 de delay. Ó, 2, não 1. Você vem aqui. Cadê meu repetidor? Eu troquei pela tocha aqui mesmo. Cadê o repetidor de redstone? Você vem aqui. Coloquei aqui.
2 de delay, ó, gente, 2 de delay. Você coloca uma pedra, outra pedra aqui, redstone. Você faz assim, assim. Coloca aqui, na verdade. Com essa pedra, redstone aqui. Quebra essa pedra aqui, na verdade não precisa. E acho que acabei, gente. Eu vou lá ver. Não, não acabei ainda não. Olha, olha. Tá faltando coisa, gente. É coisa bobinha, né? Bobinha, bobinha, bobinha. Você vem aqui. Sobe. 2 aqui. E pronto. Não, pronto nada. Vou ver se aqui funciona, né? Opa, tá faltando um negócio, gente. Não acho que eu fiz errado, que tá faltando um negócio. Isqueiro. Isqueiro. Olha. Olha, cadê isqueiro? Coloca aqui. Coloca outro. Não, não é tesouro, é isqueiro, isquele. E coloquei, vou ver se funciona. Oh, o que eu fiz de errado, gente? Eu vou ver lá o que eu fiz de errado aqui. Vou ver aqui. O que será que eu fiz de errado? É pra deixar o bloco. É pra deixar o bloco, gente. Eu fiz uma sacanagem daquelas que era pra deixar o bloco. Não é pra colocar redstone. Isso aqui é pra colocar só o bloco aqui. E finish, ó. Olha, gente, olha. E acabei. Gente, eu vi... Calma. O vídeo vai ficando por aqui. Tchau, gente. E até o próximo vídeo.